feel this strong. Even hell can only stay so long. Past desires have no more fire. Now I saw so much higher. 'Cause the light inside is too strong. Throw your fears away, throw them away. Join hands and be one. Your journey has only begun. Be the one that you look on with love each and every day. 'Cause the light inside is too strong. We both know we've been here before. It's up to us to know what for. E a gente continua conversando aqui com a Myla Hard, que está fazendo som ao vivo nessa quinta-feira no Radar. Myla, tu já tem um disco gravado. Sim. Como é que está o processo de gravação do próximo disco? O processo começou agora aqui em Porto Alegre. Certo. Queria gravar aqui porque minha banda, todo mundo que estou trabalhando com, está aqui. E essa, a tua música é bem norte-americana, né? Por ter músicos aqui de Porto Alegre, sim. Essa música que é feita no sul do Brasil, enfim, no Brasil, já está influenciando as tuas novas composições ou não? Acho sim, mas para mim sempre... sempre importante para eu fico mais perto das minhas raízes, né? Para não sei, para mim isso faz sentido. Claro, eu sempre tenho influências de outras culturas e melodias e experiências da vida, mas é isso, a música é uma mistura de tudo. Mas fora aqui Porto Alegre, o Brasil e os Estados Unidos, tu já morou também em outros lugares também, né? Sim, Berlim, Alemanha. Meu pai vai mudar
pra lá de novo, em outubro. Teu pai que é músico também, né? Michael Hardy. E agora eu vou viajar para Texas semana que vem, porque ele vai lançar disco novo dele agora. Legal. O penúltimo disco dele, tu co-produziu o disco também, né? Sim, sempre estou produzindo coisas para ele e tocando também. Tu também compõe para ele também? Para ele não, ele é mestre. Inclusive eu toco músicas dele também. Tu nasceu na Califórnia, né? Sim, né, Los Angeles. Mas também já morou no Texas, em Austin, em Nova York, uhum. Tu conheceu o Duda. Sim. Né? Vocês estão casados também, né? Quantos anos de casamento já? Ih, 9 anos. Começaram a tocar, primeiro se casaram ou primeiro tocaram junto? Sim, primeiro tocando juntos. Mas na Califórnia não se faz muito esse tipo de som, né? Foi o tempo que tu morou em Texas que te influenciou? Não, Califórnia também, sim. É, country lá, atualmente, anos 20, country, como moderno agora conhecemos, começou lá em Bakersfield, Califórnia. Ah, legal. Então, e hoje tem show, né, Mayla? Tem show no Pool Pub. É o último show que tu faz aqui no Brasil, depois vai para os Estados Unidos. Depois Texas, sim. Mas eu vou voltar em outubro. Uhum. E vou tocar no Morro Stock. Ah, legal, no festival. Sim, com Marquise 51. Legal, uhum. Então o pessoal pode conferir o show da Mayla aqui em Porto Alegre ainda hoje. E os filmes de animação também têm espaço no Festival de Cinema de Gramado. Diariamente a gente está te mostrando reportagens de tudo que está rolando por lá. A gente confere agora os principais títulos exibidos no festival. Confere aí. Alexei era do reino do dia e Kers do reino da noite. Essa matéria é pra ti que curte desenhar. Tem algum sonho? No Festival de Cinema, tem animação concorrendo ao Kikito. Um deles é o Coração do Príncipe, que conta a história de dois reinos. O reino do dia e o reino da noite. A estética mistura elementos do mangá e de filmes do diretor Tim Burton. A animação e desenho sempre foi uma parte muito grande da minha vida, né? Eu comecei a desenhar muito pequeno, tipo, 2 anos e tal, eu tava desenhando e tal. Eu não descobri a animação, porque a animação toda criança vê, né? Então eu sempre via e ficava tipo, eu quero ser animador, né? E chegavam as pessoas e perguntavam, ah, o que você quer ser quando crescer, né? E eu tipo, eu quero ser animador, né? Eles, ah, de festa? Eu tipo, não! De filme, eu não. Sempre foi o que eu quis fazer, né? E agora tá virando realidade, né? Você tem algum sonho? Que tipo de sonho? Ah, aquele do tipo que você sonha em realizar, sabe? O Curta, ele é uma mescla de 2D e 3D. Mas é um 2D digital, não é 2D à mão. E com alguns elementos em 3D. Então, ele é uma mescla dos dois, mas é predominantemente 2D. E não é só o Caio que tá por aqui com a animação. A gente já curtiu a pequena vendedora de fósforos que adapta para os dias de hoje a fábula de Hans Christian Andersen, falando sobre temas como o problema das drogas. E teve também o Hotel Farrapos, que concorreu na competição gaúcha. Na história, um cara do interior vem para a capital e acaba ficando por aqui mais tempo do que pretendia. E nesse radar de quinta-feira, a gente está falando muito sobre cinema, a gente continua batendo mais um papo aqui com o João e com o Nicolas sobre o primeiro Festival de Cinema Universitário de Porto Alegre que eles estão organizando por aqui. Cara, e quais são as principais características vocês acham dessas produções? Cara, assim, se a gente for pegar, acho que uma coisa que a gente sente muita diferença no cinema universitário, que mescla muito com o cinema independente, sabe? O pessoal, assim, eles não estão, digamos, viciados. Eles não estão no meio de um sistema, assim, tá ligado? Por exemplo, o pessoal hoje vai fazer um curta para participar de um edital, sabe que se tiver tal e tal elemento, daqui a pouco pode ser mais fácil ou ter uma chance maior de ser aprovado, sabe? Aqui, muitas vezes, eles não têm que respeitar alguma regra. Eles podem ter uma história mais original. Eles podem pegar e podem filmar de uma maneira mais ousada. E uma coisa que o Nicolas estava comentando aqui é muito difícil, muitas vezes, fazer um filme de baixo orçamento, mas com equipamento muito bom, sabe? Certo. E aqui o pessoal, então, eles têm a ideia, eles têm a liberdade, eles conseguem atores, seja porque tem amigos, seja porque pega o pessoal do teatro, como quem a gente acabou de ver ali. Uhum.
E o que que rola aqui, então? O pessoal tem equipamento da universidade. Então, é um equipamento que dá um toque muito profissional para o produto final. E tu acha, provavelmente, terão mais jovens participando, né? Essas novas tecnologias hoje que estão disponíveis, talvez também façam parte da linguagem desses filmes também, influenciem? No sentido, assim, de redes sociais? Talvez, ou de animação, talvez, né? Talvez essa linguagem talvez, de games hoje dos jovens, né? Talvez a forma de edição hoje, né? Que hoje é muito mais rápido tu editar um filme também, né? Coisa que é certa, assim, tipo, se a gente fosse fazer um festival semelhante, até por isso que tem muito pouco, se tu pensar, sei lá, 20 anos atrás, a gente pesquisou um pouco pelo mundo antes de fazer, sabe? Uhum. Não tinha praticamente nenhum, porque era quase impossível tu fazer um filme na universidade, mesmo tu estando na universidade. Uhum. Porque tu ia pra uma ilha de edição, tu ia gastar filme, era muito caro. Uhum. Então, não tinha que tirar filme e depois conseguir editar um filme. Aqui não. Aqui o equipamento mais barato, o pessoal consegue editar muito mais rápido. Assim, ó. Pegar mesmo 10 anos atrás, todo mundo editava na universidade. Agora, quase todo mundo que entra na universidade, ou pelo menos uma boa parte dos alunos que entram para trabalhar com edição, logo compram um MacBook com o software e podem fazer tudo em casa. Velho. Cara, eu vou pedir para te passar o serviço. Mais uma vez, convidar a galera para o festival, que a gente já está com o tempo meio estourado. Então, vai acontecer meio que paralelo com a Feira do Livro também, né? Sim, vai ser uma atividade até paralelo da Feira do Livro. O pessoal vai estar chamando no megafone da feira para sessões do cinema. As inscrições vão até o dia 15 de setembro. É tudo gratuito. Tanto a inscrição vai ser gratuita, quanto os ingressos vão ser gratuitos. E aí o festival rola de... 7 a 16 de novembro. E está todo mundo convidado, eu acho que vai ser bem bacana. Legal, quero agradecer a presença de vocês no programa Radar de hoje. Boa sorte aí no evento. Valeu, Pia, brigadão. E vai uma dica aí para quem curte reggae. Acontece daqui a pouco, às 10 horas, o Jamaican Night lá no Cygnus Pub. A segunda edição do projeto apresenta a banda Domínio Público e com discotecagem aí dessa noite do DJ Jambre Sound System. Era isso, o Radar de hoje vai ficando por aqui. A gente volta a se encontrar amanhã às 6h30 da tarde para curtir mais um programa Radar ao vivo. Lembrando que esse programa é reprisado às 2h30 da manhã e também pode ser visto através do nosso site www.tve.com.br. Vai lá em Radar, e vai lá em vídeos e assiste o programa novamente. Vou pedir para a Myla Hord fazer mais um som para finalizar a participação dela no programa de hoje. Já quero agradecer por ter vindo aí no Radar essa quinta-feira. Believe hard enough.